Olá pessoal, aqui é o Hiryu. Voltamos para a nossa Rendo Campaign, agora com Theodosia. Nós estamos em guerra com o Duque de Cherson, que, se não me engano, ele queria. Ah, ele queria que eu cedesse o meu condado para ele. Pediu guerra também. Então, vamos seguir a guerra. Tem essas tropas aqui de Limissol que apoiam ele. E tem essas aqui de Filippopolis, que é meu aliado, mas que não estão muito a fim de me ajudar. Deixa quieto. Um probleminha que eu tô gastando bastante porque eu tô. O que que eu coloquei? Guerra Santo por Chassianon. O caso. Peraí. Chassianon. Até que foram espertos, se aproveitando de uma revolta. Vamos continuar nossa guerra aqui. 35%. Quer dizer, 35,68%. Essa eu acho que é uma das guerras mais curtas do CK2. Quantos dias deu essa guerra? Exatamente 10 dias. Exatamente 10 dias. O cara se rendeu pros. O revoltoso se rendeu pros abastidos. Estão bem fortes, pra variar. O Abissin também tá bem. Mas. Deixa quieto. Vamos seguir o nosso nossa guerra aqui. Mais uns limissolianos desembarcando. Cerco 53%. Mais 1.200 de Tios e de Rhodes chegando também. Isso não é bom. Cerco 61%. Agora começou o cerco aqui também. 14. Eu é 5. 76, 81, 28, 36, 42, revolta iconoclasta. Onde isso? Ali. Só 3.500, coitados. Deve ser a revolta ali também. Vamos lá. Ótimo. Prestígio e eu ganho um
Strong Claim na chefatura de Teodoro. Chefatura? Não era ducado? E o Duque perde 500 de prestígio. E o cara abdica pra não sei quem aí. Só 200 de prestígio já tá bom. Eu tenho 2.500 se não me engano, são mercenários? Não tenho nem ideia. Será que o tal de Sebastus? Eu não posso declarar guerra a ele? Não, não posso. Eu tenho algum claim? Peraí, tem aqui. Tá. Marco sou eu, tá. Filipólis e Dalmatia. Quais as minhas chances de... Ok. Um problema é que o meu lead, só tem eu. Ajuda muito. Ok. O outro que eu tenho aqui. É que não adianta, só que os caras não são meus vassalos. O que não adianta? Deixa aqui, vamos debandar esses carinhas aqui. Tem ninguém aqui que eu possa declarar a guerra. Deixa eu ver, religião. Slavic, peraí. Quantas tropas tem o rei da Croácia? 500. Não. Ele é pagão? Pode ver que eu sou pagão também. Não, sou ortodoxo. Não vou ver a guerra a ninguém. Fazer quantos muçulmanos eu posso. Ok. Deixa quieto então. Vamos debandar. Fazer o quê? E vamos tentar. O que não vai dar certo. Vamos tentar. Matar o nosso duque atual, fazer o quê? Estresse, frustração dentro de mim. Chegaram a um ponto hoje onde algo importante foi fatalmente errado. Explodi em fúria para esconder minha frustração e a raiva foi para a pessoa mais próxima. Ixi. Quem agora? Vai pra minha mulher mesmo. Vai dar merda, mas que seja. Aliás,
Eu não posso apontar um chanceler, eu não posso apontar um marechal, porque não tem. Não tem gente. Oh, ele quer me apontar como marechal? Aceito. Claro. Protostrator. Ninguém se quer se juntar aqui. Ok, então. Fazer o quê? Posso pelo menos construir alguma coisa aqui? Quero que é uma vila mesmo. Vou construir um marketing, então. Não quer vir pra cá? Tô precisando de um. Não, não quero. Tô precisando de alguém pra morar aqui. Enquanto buscava por um cálice perdido, eu dei de cara com um bando de ladrões que me roubaram. Ai, que beleza. Por que não? O cara morreu. Mais um que morre. Tô sem capelão agora também. Tá complicado. Flagônia. Ixi. Ok. É um período meio parado, pelo jeito. Até que anda os exércitos dos caras que não. Finalmente estão chegando. Chegando pra apanhar, porque, ó, sinceramente. Ai, meu saquinho. Como é que o cara consegue perder? Meus saquelários, graças, falando meu nome, tata, ah,
tem os guerreiros, tá? Como é que eu não tenho o que fazer com esses guerreiros? Eu simplesmente não tenho o que fazer com eles? Fazer o quê? Vai ser meio parado. Como um chefe reinante, raramente tenho algum tempo livre, mas para minha pequena filha Sofia, eu moveria céus e terras. Família primeiro. Ok. Inclusive eu posso educar ela. Eu mesmo vou educar. Agora está vencido aqui praticamente. Venceu a revolta. Arcade Village foi construído. Foi para 3.6 o meu tax. Ficaria o Imperador Banil do Rimérios. Uma revolta aqui nos Cárpatos. Eu também não posso participar. Complicado. Como é que anda a minha Saxônia? Lituânia declarou guerra. Acho que eles perderam para Frisa ou venceram? Acho que perderam. Mas eu acho, já nem sei agora. Tem até uma revolta da West France aqui no meio da Frisa. Mas vai firme, Saxon, tu vai se recuperar ainda. Essa revolta aqui também vai. Vai ser dois toques, já vai. Nossa, Arkel! Mais uma revolta. Se quebrar a casária, eu não fico bravo. Aqui uma confusão sem tamanho para variar. Aqui também. Minha filha Sofia não se aplica nos estudos. Estou começando a me preocupar. Ela é densa. Ela é preguiçosa mesmo.
Vou falar com ela sobre diligência. Não adiantou. Quer dizer, pelo menos ela perdeu o... preguiçosa de alguma coisa. Esses abastidos aqui também, olha. 18 mil tropas. Quantos bizantinos tem? 19. Vai tudo de chanceler, porque senão eu não vou sair do lugar aqui nunca. Segunda Guerra Santa pela Armênia. Peraí. Vai firme, eu dou apoio moral. Lombardia. De prestígio por causa das coisas. Não, podia ter debandado eles também. Me esquecendo. Uma facção aqui que eu posso começar. Primogenitura. Frase. Ah, só para ver o que vai dar. Vou colocar ela. Espera aí. 189%. Espera aí um pouquinho, deixa eu ver. Vou colocar meus homens ali. Tem ninguém para guiar os. Nem eu? Tem que melhor que nada. E vamos tentar instalar aqui, né? Gente suficiente. Então vamos apelar pro Tribal Army.
nunca vejo muito futuro em botar um. Outra louca, sabe-se lá da onde, no. Coisa, mas. É, vai que. Só pra dizer que eu fiz alguma coisa. Mais uma filha nasceu. Na verdade, minha neta, eu acho. Peraí. Isso, minha neta. Agni Macrolion. Por falar nisso. Então, claro, temporário, porque eu tenho que vencer essa coisa aqui primeiro. De 9%. Essa conquista aqui. Ah, tô cercando, tá bem. Por enquanto. Ai, ai. 32%. Surgiram 1300 revolta ortodoxa. Nós já somos ortodoxos, então não precisam vir pra cá. Então vão pra lá. Sessenta por cento cerco. Observando minha filha Sofia brincar com outras crianças. Mas ela não queria dividir seus brinquedos. E acaba o bônus é melhor do que o contrário. Oitenta por cento. E cinco. Venta, praticamente. Todos aprisionados pelo... Quem vi que foi isso? Venceram? Não, venceram. A mulher está grávida de novo. Acho que eu estou estressado. Caiu aqui, peraí. Ah, vai continuar, tá. O cara é homossexual. Mas que... Desde quando? Já era? Nem vi. É um homem de família. A minha mulher é lunática. Lunática, envergonhada, zelosa, preguiçosa. Ok. Peguei mais um ali.
E vai logo. Tentei 13 já. Oi, 92. Aceita? Aceita. E a tal da Eufrásia se torna. Ótimo. E ela quer que eu seja o chanceler dela, claro. Magistros. No caso, será que tem alguém para vir para cá? Não? Também não? Não. Enquanto não. Agora tem mais sentido querer matar esse cara. Então, pra cá. Vamos ver aqui. O herdeiro dela é irmão dela. É um filho. Filho. Muito pouca chance. Deixa eu ver. Eu não consigo casar ela com o meu filho, será? Não, meu filho já é casado, eu acho. Já. Se eu matar minha nora? Mato minha nora, caso meu filho com a duquesa. É, vamos ver o que vai dar. Atenteado é livre. Então, obrigado para quem está acompanhando e aos trancos e barrancos vamos continuando. Até a próxima.